Da vida é uma corrida, na raça, na vontade de vencer, de quem não tem outra escolha além de apostar na própria sorte. Mas sabe o que é sorte, irmão? Sorte é uma coisa que não cai do céu. É a fé que o mundo gira junto com a bola. Que um dia a gente acerta a aposta e que vai honrar quem sempre vestiu a nossa camisa. É, irmão, pode correr pra área, que a bola vai chegar pra mudar a sua vida. Esportes da Sorte. A gente aposta em você. Fala Ordinários, está começando mais um podcast diretamente de Recife para o mundo, pai. Só basta falar português e está classificado para a final do Pernambuco. Yeah. <laughs> meu nome é Rafael Oliveira, aqui do meu lado, meu irmão Gabriel Oliveira, por trás das câmeras, o nosso peruano, a Enciclopédia Humana, o cara que sabe de tudo. Simbora, Tô assinando aqui para os equipamentos ficarem inteiros e ficar tudo inteiro aqui no estúdio. <laughs> Porque hoje vai ser bagaceira aqui. Hoje é um dia especial. Campeonato Pernambucano Final aqui, Esporte é. Náutico, e a gente vai fazer um especial, né, dessa é, semana? Pra, pra você que acompanha o papo da gente, eu vi aquele papo leve, tranquilo, hoje vai ser diferente. Hoje é dia de cachorrada, é dia de final de Pernambucano. E eu tô aqui com meus ilustres, Marconi Chaveiro, representando o esporte, e Lucas Feitosa, representando o Náutico. É, e aí, galera? Prazer em receber vocês aqui. Prazer é nosso. Cuida para cuidar, tô aqui, ó. <laughs> O menino do apartamento. Daqui a pouco eu vou começar a reserva. Eu só, eu só não gosto da soberba, viu? Que sábado é 3x0 Náutico, a maior virada do campeonato pernambucano. Eles acreditam em Papai Noel, Paulo Herente. É isso, pra vocês verem como é que vai ser hoje. Ele jogou bola de grude e tapete. Empinou o papagaio e ventilador. E é assim que vai ser o podcast também com o Léo da Jega que tá chegando. Tá no trânsito aí nessa chuva, nessa agonia. Logo, logo vai sentar aqui também. E também quem vai sentar aqui com a gente é nosso parceiro aí, Tricolor, pra fazer um. Uma média, né? Assim, uma é, média, é, é. Praticamente morreu. assim: vamos dar um café com leite. Santa Cruz não tá na final, mas café vai ter é, jogo. é Chico Xavier, como é que tu falou? É, ele. Ele é Chico Xavier. Tem que ter uma mesa branca para esse espírito aparecer. <laughs> Daqui a pouco ele vai entrar, a gente mostra para vocês. Jefferson Souza, nosso parceiro aqui, vamos embora. É isso aí. Antes da gente começar, a gente tem que agradecer a nossos patrocinadores. Então vou começar deixando o um alô e o um agradecimento especial para Pitu. Você que ainda não conhece a Pitu Remix, fica de olho: o Pitu Remix tem de limão e também abacaxi com coco. É a ice da Pitu. Vale a pena você conhecer. Tem em todo lugar, todo mundo conhece a Pitu, então é só você chegar e pedir agora a sua Pitu Remix. Não perde tempo não. Valeu, Pitu, tamo junto. É isso aí. Agradecer também a Esporte da Sorte, que tá sempre com a gente. a melhor cotação do mercado. Pois sabe aí, ó, que você quiser fazer uma fezinha, tá chegando o final de semana aí, vai ter Pernambucano, vai ter Cearense, vai ter Baiano, tem muito jogo aí. Pra tu apostar e cuidado, não tente ser clubista, né? Assim, se você é torcedor do náutico, tome cuidado aí. Não, pode, é, e, não, não, não bota vai que vai conquistar o teu... título. Não, não tem não, coragem, não. não. <laughs> é bom que, que a ordem deve estar alta, né? Porque se acontecer vai ser um milagre. Mas é a zica, porra, zico nada. É, tá é. tranquilo. Então é o seguinte: você aí, joga com responsabilidade mais de 18 anos. O link tá aqui, ó. Se você quiser ver por REC, QR Code, tá aqui na tela. Se tiver no celular, link na descrição. É isso aí. Também, ó. Todo convidado especial. Recebe uma caneca. E a gente fez aqui em homenagem a vocês dois, ó os dois abraçados aqui e felizes. É abraçadinho. como é, bom, é bom. que vai ser aí, como é, é que especial do você aí, do presente. Muito bom, galera, muito bom. Faz Fica desistado. aí nossa homenagem. Eu até o jeito que ele abraçar é diferente do meu. <laughs> eu tô atrás dele, viu? Ai, tá nada. É. Aí a vindo de volta. ele não sabe nem o que é que foi atrás. <laughs> ele gosta de ficar na frente. Cuidado isso. Mas aí fica aí a comemoração e a mensagem Pode. das Pais nos Estados. Comemore na resenha, como vai ser aqui a Cachorrada. É, vai ser Valeu só a resenha. Demais, o pessoal viu na tela aí, Carlinho. A arte do nosso parceiro aí, Tiago Arte, que tá com a gente, e fica a homenagem dele pra vocês. Hoje ele não tá aqui. Tiago, tá procura trampo. Marconi. É, <laughs> é aí. Mas, é vamos embora começar. Eu quero saber como é que a gente vai começar isso aqui, Rafa. Vai, Ó, qual o planejamento aqui? Porque vai ser uma bagaceira isso aqui. É. Até torta na cara, de disseram que vai ter. Não, vai ter. E vai ser no crescente, né? Quando o Léo da Jéga chegar, a gente sabe que não vai ter mais podcast, vai começar a loucura. <laughs> então, eu vou começar assim, que eu quero saber uma pergunta sincera. Cada um de vocês Ainda tem jogo nessa final 2x0 nos aflitos pro esporte Vocês acreditam? tu Tem, acredita tem jogo, isso, né? pô, tem jogo Futebol é futebol, né, velho? Qual foi a tua reação quando terminou o jogo? <laughs> pô, bicho, o Nautilus foi horrível, né? Foi horrível, foi horrível. Foi... Tem nem o que falar O esporte foi muito melhor e acabou Foi irreconhecível Mas tem jogo e Trocou o técnico, cara. né? Tem jogo Tem alguma chance? Nenhuma O Nautilus, na realidade, desde o começo do campeonato Não teve time O esporte é que deu colega Botou o time em reserva o Isso Nauta é Tem é um time, time fraco, fraco, fraco. Tem nada, nada. Eu ia levar uns quatro lá na arena ou mais. <laughs> ah, Patrick tá Alamba mandou lembrança. Olha, até aquele Manga Rosa, como é. Mazola. Mazola. Mas... É porque Mazola, que era o técnico aquele do Nautilus. Aquele Manga Rosa, era... até aí, ele. Disse, atrás, vai ser do ele mesmo final. disse que em Pernambuco não tem outro time, não. só o Esporte Clube do Recife. Todo jogador, todo mundo quer trabalhar no esporte. Que é o maior time que tem aqui dentro de Pernambuco. Pernambuco não, no Nordeste, né? Isso é papo pra bem dormir. <laughs> tá uf. bom, então vamos lá. Eu quero saber uma coisa. Beleza, tu diz que não tá ganho, que não tá. Mas eu, uma coisa que eu posso dizer a vocês é que esse time do esporte aí, ele... Pode vacilar, aquele jogo contra o Santa, a gente tava lá, a gente assistiu junto, assim, 0x0, tudo bem que é clássico, mas é um time que tá sem divisão, uma folha bem menor do que o esporte, e assim, teve um lance, Marco, não sei se tu lembra, contra a lembro, lembro, três lembro. caras contra dois, se os caras não tivessem errado o passe ali, faltou salário louco. Teve mais, teve Falta. mais de um lance, pô, desse. Teve, teve, teve. um lance, assim, é assim o podem levasse o então, gol ali do cima. O time Santinha... pequeno ele joga pela uma bola, né? A realidade é essa, né? Não, mas, o tempo foi, todinho, mas foi, mas foi pau a pau. Não, acaba com isso, tá? Peraí, pô. O tempo todinho o Santa Cruz lá atrás, porque você, para achar o órgão da cobra, o, uhum. o tico da cobra é difícil. Para comer cobra é difícil. E ficaram na parede se escondendo, mas no final deu tudo certo, né? Pô, me diz uma coisa, esse negócio do Náutico aí, eu fico pensando, que mesmo que desorganização é essa? O time do Náutico. Pelo que chegou na gente, né, notícia que veio aí no Twitter, o treinador já tava demitido antes da final. Dúvida, Ele ia né? jogar a final demitida, só que como perdeu 2 a 0, aí os caras botaram para correr mais antes. Mas como é que pode um treinador que já tá demitido jogar a final sem incentivo nenhum? Não pode, né? Não pode. Outra coisa também que o não... noto, cagou no pau. Mas é que pode, porra? O cara demite antes do jogo, qual é o incentivo que ele vai ter pra jogar? E outra coisa, era pra ele ter sido demitido muito antes, viu? É. Porque o trabalho dele, sinceramente, foi horrível no Nautilus. É. Ô, Lucas, tu acreditava, sinceramente, que aquele time do Nautilus ia dar no um esporte? Mas é, <laughs> o cara tem que ter esperança, né? Tem que é. ter é, esperança. Pô. Gente, todo dezembro ele fica na cama deitado esperando Papai Noel. <laughs> Meu amigo, é muito distante o time do esporte pro time do Norte. É muito distante, porra. Você concorda, sem clubismo. Muito, muito, mas muito. é futebol, porra. E o esporte não, vai muito, levar é lapada la sábado. Vai levar lapada. Vai levar oh, lapada. A prova disso que, que que tá falando aí. Deixa, eu, deixa eu... É outro que vai não. apostar a camisa. <laughs> oh, a prova disso aí é tipo assim: é o esporte jogar contra o Santa Cruz. Não querendo escrachar com ninguém, não. Mas, Já escrachou. Mas o Santa Cruz pô, tá na série D. Um time com vários problemas ali, que todo mundo sabe Não queria ver, eu sou rubro-negro Mas não queria ver o Santa Cruz na situação que tá Aí tu tem o um Esporte ali Que dos três times, em questão financeira Tudo tá, é melhor E toda vez que o Esporte vai jogar com o Santa Cruz É um perrengue pra ganhar, é... É velho Se isso aí fosse verdade Era pro Esporte exatamente, dar os 5x0 Fácil, exatamente. e não dá, a... véi é, no, no time Vou dizer uma coisa a você, eu preferia o Santa Cruz na final que a cidade <laughs> tá tava mais animada. A cidade tava animada, tava parada. Tava esse beijo, tava pra lá e pra cá <risos> correndo. Gritando <laughs> aquela música. Calma pa, que pa, tem pa. segundo jogo, calma. Entendeu como é que é? Não! Eu tô pra dizer que o spot tá dois jogadores a menos. Pra ver se dá chance pro Santos <laughs> Munau. Porque não tem como essa não. soberba, você sabe que se perder vai virar meme, né? Isso aí vai acabar na estrada. E vaca voar se chovia leite. <laughs> Mas, meu Deus do céu! o ah, canal do Luna mandou já um super chat aqui, ó. Mandando uma mensagem aqui pro no nosso podcast aqui, ó. Marcone Gigante, Rafa Lindo, Gabriel Ídolo Máximo. Luna, eu te tá aqui. amo. É, muito amor, muito amor, claro. amor. Tem que amar o próximo, né? <laughs> ah, tô véi. a favor do amor, gente? É, olha aí, ó. Felipe Luna, um abraço. Inclusive, um dia eu vou querer você, você é um cara aí, um repórter. Muito bom, há muito tempo que o esporte aí, sempre toda a polêmica tá aí com ele, mas eu queria, vou conversar aqui com um cara que é um pouquinho clubista, né? É Só um um na... pouquinho mais clubista, nada de jornalismo aqui. Não. Não? Como eu falei com ele hoje, até falei com o Luna hoje. não. <laughs> você é repórter, eu sou resenha. É, isso é verdade, né? repórter <laughs> é você, tem que procurar o meu lugar de resenha, não tem que acreditar em tudo que eu falo, não. <laughs> é verdade. Mas né? tu é clubista? Tu é clubista? Você é clubista? Não, eu tô perguntando pra você. Poxa, e aí? Eu tô achando até agora, Lucas, muito lúcido, dizendo assim: pô, é difícil, complicado e tu só aqui, ó. Não, porque eu Não, é não, ganho, tu vai ganhar, eu... porra, 3x0, se não é for bem, mais. Né? Tô dizendo. Ele vai ganhar o que a minha irmã ganhou com o céu de casa. <laughs> um bucho. Ai, velho. Ai, meu Deus do céu. É, meu irmão. O esporte tem essa fama de ser levanta defunto também, né? Eu sou esporte, mas eu sei disso, as histórias, velho. Esporte é. na Série B agora, foi o que aconteceu? É. Arruma um dinheiro e aposta no Nautico tá <laughs> Bota sem conto no Nautico é eu, eu não aposto ninguém não Mas eu não fico nessa não eu, Só pra mim é na hora ali ver que acontece as coisas O sábado seria <laughs> hoje? Falar assim aposta, eu tava pensando aqui É lógico que porra, o cara não vai querer Porque tá muito mais embaixo Mas dá pra vocês fazerem uma aposta Se você fosse alguma coisa que fosse mais leve pra ele pra é, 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 o né? caso é vestir a camisa né? Vestir a camisa? Tu se garantia vestir a camisa? Mas, porra, tu tá na frente, é, tá na aí, na frente. Pô, Ele botar um boné, você veste a camisa do Náutico, porque se perder vai ser. Palhaçada. Eu não, eu no meu náutico, e né? ele, se perder, vai botar um bonézinho. Não, eu vou fazer uma eu visto a camisa do Náutico, eu me vesti, me pinto ainda, boto batom, tudinho. Tem que se vestir é, dia. se vestir rapidinho. É. Eu boto o boné, tá valendo? Vai botar o boné do esporte postar? Não, vou botar a camisa, não, boné não, vou botar a camisa. Mas tá 2x0 de não, vantagem, não, é, não aí, aí. Você é. vai é. cantar o um casar-casar, tá bom? Não, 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 aí não. E o que é que tem? Não, pô, peraí. Eu posso gritar também uma música do Ó, Esse tem boné aí, eu boto esse aí. Pronto, pronto, o boné, tá um bonézinho pronto, do bota esporte. Bota o boné, tira uma foto. Pronto. Pronto, perdeu. E canta, o e o casar-casar. Não, não, não. Bota o casar-casar. Bota o casar-casar no Instagram <laughs> Music ali. Pronto, tá. Pronto, que pronto. Já, já fica todo pra cantar. É, tirar a foto aí, e bota pronto. lá. Então é o seguinte, vamos, vamos deixar as paradas aqui alinhadas. Bonezinho e, e musiquinha. É, mas outro. se o esporte oh, oh. perder. O que é que tu vai fazer, Marconi? Se o esporte perder pro Náutico, perder no sentido. Pode o essa do. Mas diga. Mas diga. Aposta. É o vídeo do Nalto. E pronto. se pinta. Você e é, se de pinta batom, de Branco porque... Branco não, e vermelho. Eu vou me maquiar pra combinar com a camisa. Pronto, pronto. pronto tava Tem que ficar. Cadê? Que tem aquele video abideir, não. É, BD que ficou todo verde. Eu tenho que ficar não, todo eu de branco, não. E... Eu vou me maquiar feito uma moça de 15 anos pra combinar com a camisa que eu estou com ela. <laughs> Mas você vai tirar uma foto e vai botar lá, vai, vai cantar Pô, um NAUTICEO. É porque eu vou falar o nome na porque eu não sou analfabeto para só eletrônico. Mas tá bom, então tá tranquilo. Aperta a mão aí que a aposta tá feita. Essa tá feita. Quero ver, viu? Quero ver, viu? Quero ver, Pintadinho. Pintadinho. Ó, vamos chamar Souza aí tá é. vindo pra cá pra já debater nosso querido amigo Tricolor a gente teve que dar um espaço aqui, né, porque a gente Eu sabe esqueci. que é café com leite mas atinge a torcida aí tem muita gente assistindo aqui que é Tricolor e tem que se sentir representada chega aí Jefferson Souza o nosso querido goleiro hambúrguer, né é. vários vídeos aí que foi lá carpinar no Santa e Léo da Gega no trânsito é, Léo da Gega no trânsito, né, quem manda morar em Carpina vem e bora uma aguinha Víde, mas chegou o defunto, Marconi Jesus me abençoe. <laughs> Pronto, então é o que tá falando? Coloca o um fonezinho aí, vê se tá escutando tudo ok. Poxa, a dele não apareceu no celular, não. <laughs> <laughs> a ah, imagem. <laughs> ah, mas... Aparece, apareceu, apareceu. Não tá aparecendo, não. <laughs> Tem é ninguém Pô, na cadeira, não. Essa soberba toda da tua, porque tu não tá jogando com Santa Cruz. Tá jogando com Pato Morto, porque o é a falou de todo. Pera todo aí, mundo peraí, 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 peraí. O que tá só se lascando. O tem nem graça jogar com o Naldo Tu nem série tem. Já porra. acabou o campeonato. Tu nem série tem. Mas aí, foi, aí foi pra frente hoje da CBF. A gente não tem série, mas a gente não foi humilhado do Brasil. Foi, mais séria que foi pra a frente hoje tá da CBF vendo, de, está está de sozinho, vaga. Discutindo com o Dalma. Ó, tá sem graça. O que esse Evandro Carvalho fez. Final só tem graça quando é Sport Santa da Cruz. Porque Esculpa, para que é que a não produção. Não. Que... Dois amor, dois amor. Só tá saindo o áudio do, do, do Nautico, ainda né? tá saindo do Santa, né? não, né? <laughs> Tô brincando, Jefferson. Jefferson, você já que você entrou por aqui, tá vendo de fora, né? Terceira pessoa, não tá na final. O que é que tu pode falar do que foi esse primeiro jogo? Do que tu espera pro segundo? Tu quer sincero ou quer que eu. Não, eu quero sinceridade. Você tá... não tem mais clubismo aqui, Sinceridade já foi terriu. um amistoso. Jogo feio, horrível. O Náutico é uma desgraça. <laughs> não, não, não vejo nenhum jogador bom no Náutico. O Esporte é outro time ruim que não conseguiu ganhar de Santa Cruz. Foi teve que ir para os pênaltis. E é um jogo que não teve nem graça. É, muita gente não assistiu. Deu mais audiência. Esporte Santa Cruz é, na semifinal do que Esporte Náutico. Porque isso aí todo mundo já sabia. Porque o Esporte ia é ser campeão. É. Porque tá pegando o Pato morto de dois times ruins. Aí vai. Mas isso. se fosse o Santa Cruz. Poxa. Meu Deus, aí, ele ia estar se tremendo até agora aí. Até pescoço se ele ia ganhar. Se, se, se vai jogando com Santa Cruz. O mundo ia parar pra ver o Santa Cruz. Quando pega o Santa Cruz na final? Dá medo, Marconi? Eu não vou responder a ele, porque eu não sou Chico Xavier <risos> <risos> pra falar com o defunto. <laughs> Peraí, mas você tá dizendo que esse segundo jogo vai ser lá para do esporte, é? Oi? Tu tá dizendo que o segundo jogo o esporte vai dar lapada? Não, esse jogo não me interessa não. Por mim, se pudesse os dois perder, tava bom demais. Mas o que é que tu acha, hein? Sem o teu clubismo interior, tu acha que vai dar o quê? Sem tirar, tirar o clubismo, fala <laughs> a verdade. É. Rapaz, eu odeio o Náutico porque tirou o título do Santa Cruz fazendo volta olímpica. Odeio o esporte porque é de odiar mesmo. Mas a sinceridade é que, meu amigo, no Santa Cruz não acontece, não. Mas se eu fosse vocês, eu preferia perder por WO do que entrar em campo sábado. <laughs> <Não> é de hoje, 3x0, não. Meu se vocês saírem sair de lá perdendo de 2 a 0 só, comemore, pô comemore porque vai ser tranquilo porque no pensamento assim se o esporte não tirar o pé como tirou você leva uns ou 6 no primeiro tempo e lá o Noiado vai entrar não viu? <laughs> lá bob marley não vai entrar viu? Bem, bem, mas foi, eu acho que foi o melhor momento do jogo mas como ele está amistoso foi o melhor jogador do o ápice do jogo ali o melhor Galera, eu vou falar sério agora hum. ele é uma pessoa que precisa de ajuda não sei se é sabe? não é isso eu é. já fui viciado tive minha época tudinho, minha mãe chorava muito que eu chegava com droga em casa, eu viajava com droga, levava a droga pra praia, levava a droga pra praça do diário, ia pro trabalho com droga. Graças a Deus eu tô aqui, viu? Pô, é muito tá é é difícil. E, e qual foi o teu problema com droga, mano? Eu era viciado em mulher feia, não podia ver uma que eu levar para casa, viajava. graças a Deus eu conheci a Rosa, é o amor da minha vida. Graças a Deus eu me libertei de mulher feia, eu pensava que tava era uma lá... droga. Eu pensava que tu era tricolor, eu pensava que a piada dele ele era tricolor. Não, não, não gostei de mulher. <laughs> Ó, eu quero saber uma coisa agora, que aqui vai englobar o Santa Cruz também, já que tá muito por fora da conversa. Qual é a maior torcida de Pernambuco? Ah. Não tem nem o que dizer não. Peraí, vocês não, não lotam nem a final do Pernambucano? Havia tá, um espaço, não? é Deve. 12 mil pessoas vocês colocaram assim, na final do Pernambucano. Os pesquisadores apontam o esporte. Né, os pesquisadores. pesquisadores. E também, o último público que botou lá na Arena né, Pernambuco, se não me engano, foi 45 mil e 600. O Santa Cruz botou 35 mil de graça. De dando graça? Ingresso na favela. 50 reais o ingresso estava? Foi de graça. Aonde? Vocês voltam campo só em semifinal Boca. e final, vocês passam o ano todinho sem ir pro campo. Por Quando exemplo, chega na semifinal exemplo, e na final você inventa de ir. Por aí, Negativa, aquilo ali era 20 reais. Tinha eu que vi, não, fazer uma aposta de 20 reais vi. e você ganhava o ingresso. Tá vendo que você não sabe como é que foi as coisas? Vi não, isso Veja não. lá no site das Portas da Sorte, ela tinha que fazer um tooling então, é de 20 reais. Lá Lá numa da lá você pula dentro do canal, já estou. E na Clique. ilha do retiro, pula dá para fazer o um campeonato de natação. Porque se você ver o bueiro, a ilha que tá lá... em reforma. Eu tô vendo reforma do lá, caramba, lá tá? Não, na ilha é tomando um pessoal não para reformar banheiro. Não é, é um o estádio sujo tudo. falando do mal lavado. Eu vou dizer, viu? Ah, mas aí o... entra no meio que tu é café com leite. Tô ó, o outro é... falando casa das bonecas. Ó, eu vou chegar aqui. Vamos entrar num, num consenso aqui. Seguinte, eu não sei qual é a visão para mim. Em relação a número, número, a maior a torcida de Pernambuco maior é do esporte, eu acho que é, porque saiu já em todas as pesquisas, em vários jornais, em várias coisas. Ranking, então tudo. tá ali. Mas tem uma coisa que a gente tem que deixar claro aqui. Quem não tem time em Pernambuco diz que é esporte. Pô. Se, se a pessoa não gosta de futebol, diz qual é o teu time? Esporte. É esporte. É assim, é a famoso como a galera diz: torcida de Olinda da Bia. A galera fala, quem é que torce pro esporte? Eu tô... Eu... Agora o torcedor mesmo no estádio Será que o do esporte ainda é maior do que do Santa? Eu é, tenho uma... Um tempo pra cá a Série B todinha foi lotada no estádio Você viu todinha O ano passado a gente tava... Teve uma média boa Foi uma média boa mesmo Eu acredito que agora ela continua e aí? Eu tenho uma visão totalmente diferente da de vocês Por quê? Sem, Sem clubismo agora é, A gente vê que a torcida do Santa Cruz Ela sempre tá presente com o clube Independente de divisão não Vamos pegar esse ano Que eu acho que para mim... Foi o ano mais difícil da vida dos torcedores do Santa Cruz. 12 jogos no ano. Porque a gente já começou o ano sabendo que ia jogar dois meses e ia entrar de férias. Então, tipo, o Santa Cruz não tem nada para oferecer à torcida. Então a gente vai pra campo por amor. Então todos os jogos. É isso aí. To... É isso aí que fode o Santa Cruz. <laughs> é esse da bestalhado que vai pro estádio sem time, sem nada. É isso tudo que a diretoria quer. É. Aí, como que fica lá? Papapá, papapá, papapá. Pa, pa, pa. Dando dinheiro, sem futebol. É, domingo agora tem futebol americano, uma ruda. Tá pra adelantar o estádio. Porque não vai ter mais carência. jogo, né? A torcida de não vai Bahia. ter mais jogo. Não, é brincadeira, futebol. pô. Mas Aí tem eu, que procurar outro. Nenhum mas eu... time no Brasil seria tão abençoado se fez a torcida de Santa Cruz. Sobre. Pra Sobre o estádio. Sobre... Eu acho. Eu acho que quem acaba com o clube é eles. O sub-20 do Santa eles ainda não joga. não você, você vê eles em sato, foi, Se o Santa Cruz jogar contra o central e ganhar no outro dia, estão lá. É verdade. Eu acho que a maior crítica que dá para fazer para Santa Cruz, na verdade, é para a diretoria do Santa Cruz e também essas notícias que a gente teve lá, porque teve aquele presidente, o último que tava, que foi uma novela para ele sair... E o que entrou ficou nessa novela também de dizer que ia fazer a SAF. Mentira. E essa SAF não sai de jeito nenhum, que pra mim é o que ia é ajudar o Santa Cruz aí, entendeu? Hum. Pronto. Sabe por que aí... a SAF não é legal para esse povo? Porque. Porque a SAF é aquele pessoal que não vai dar dinheiro a ciclana fulano, não. Hum. A SAF é uma empresa. É. é um negócio sério. É um grupo de investidores que vão investir no clube e quer resultado rápido. É. Não quer estar dando propina, Cicrano, a Beltrão, não. Dizendo que a catraca quebrou, que o, o, os computadores tá em pano e é por isso que não sabe... Mas eu assim. acho que o Santa Cruz, ainda assim, era o melhor time dos três aqui que tem no, no estado para fazer SAF. Porque eu você seria... pega um time Também que acha. tem torcida, um time que tem estádio... Pode te falar uma coisa? Pode falar. Não, pode falar. Não tô... Eu tô se falando não fosse, isso. que Se não fosse a, a SAF, o Bahia ó, tinha acabado. Eu, a eu, sou, de... ó, eu é. sou esporte. Meu irmão, se brincar, eu queria que o esporte fizesse parte de uma SAF... É. Pra, pra deixar tudo lá no, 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 no grau. E no, ah. com o esporte que é mais organizado, acho que dava mais certo ainda. Eu concordo por uma parte com você e com o Marcone. Por quê? Com o Marcone, pelo fato que ele diz assim: tem muita gente que se acomoda e realmente tem torcedor que só é de internet, só vive falando na internet, mas quando faz assim. É, teve agora há pouco que foi marcado um protesto na no tempo de ALN. Aí todo mundo fez um mutirão: não, que não sei o que, que eu vou estar presente e tal. Tinha. 100 pessoas de frente do Arruda protestando, então tipo, cadê a galera que fica na internet cobrando SAF, cobrando isso, é, a turma cobrava SAF no tempo de Antônio Luiz Neto, aí trocou o presidente, começou a ganhar duas, as pessoas já se esqueceram da SAF, mas em toda a publicação eu ficava, cadê a SAF, cadê a SAF, porque é. a gente sabe que primeiramente a torcida do Santa Cruz, que não tem permitido o Santa Cruz fechar. Por isso que eu também discordo por uma parte de Marconi, porque quando ele diz que a gente é besta, não é questão de ser besta. É que se a gente não for pro campo, o Santa Cruz realmente fecha, porque a gente, o amor da gente faz o Santa Cruz existir ainda. E se não fosse isso, o Santa Cruz hoje em dia não tava nem aberto mais. E a questão da SAP é... é... Se o torcedor do Santa Cruz continuar se acomodando de ganhar uma partida, ganhar outra e se esquecer da SAP e se iludir, realmente o Santa Cruz nunca vai crescer nunca vai evoluir a voltar a ser gigante. Então tu tá querendo dizer que a torcida do esporte é a torcida da internet? E, a, e sobre a torcida do esporte uhum. agora, pra eu concluir aquele meu ponto de vista. A torcida do esporte, ela é uma torcida muito modinha e... Oh. Se cabulam oh, quando oh, perdem. Oh, eles, cara, podem, eles podem sempre grear com a torcida do Santa, grear com a torcida do Náutico. Mas quando chega a vez dele, o que tem de chorão na internet? De chorando, ministra. cabuloso, De logo, brincadeira, parece aqueles meninos amarelos. Não brinca comigo mais não. Abafa, bandida. Aí então, tipo, é, a torcida do esporte é muito mimada e muito chorona. Outra coisa, perdeu, perdeu duas partidas, não vai pra campo mais. Começa. A, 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 a questão não é ir para campo, não. A gente tem costume de cobrar. Hum. Quem vive de amor é dono de motel. O Santa Cruz tá nessa situação, devido pessoa pessoas da sua qualidade, que saem da sua casa, merece uma gaia, Para limpar mato. Não, mas quer fazer tão de otário que foi até meu dia, depois ninguém limpou mato mais. Foi só para chamar atenção. para dar um de coitadinho. Porque a gente limpou tudo em meu dia. Peraí, Eu trabalhei, tá, tá em serviço em rápido. De futebol você hum. é acostumado a trabalhar. Eu, Quanto de Achei três, né? Dois vivos e um morto. Aí Chega eu aprendi, assim, Mas chegasse em casa, tivesse o cara agarrado nela, fuçando no pescoço dela, ele a vir empamado. Mas agora eu vou dizer o um problema. A questão do Santa Cruz que tem no Arruda não é o sapo. É que tem a Arca de Noé todinha lá dentro. Então o sapo foi o primeiro animal que eu tirei dentro do Arruda. Então falta tirar. Tem que tirar o os restante, outros 22 jogadores, né? Os restantes dos animais todinho que tem da Arca de Noé. dentro do dizer ruda. de novo. Teve umas vezes aí que eu falei na internet, a graça. Sabe o que acontece com o Santa Cruz? Hum. A cruz foi onde Jesus morreu. Não foi isso? Já não é legal. Uhum. Mas tem uma torcida chamada de Inferno. Inferno, Jesus não gosta. O símbolo do Santa Cruz é o quê? Uma cobra que foi expulsa do paraíso. Como é que uma murrinha dessa vai dar certo? <laughs> tem o que não presta lá dentro. Ah, agora tá explicado então. Tá explicado. vai ter que, ter que mudar de nome, né? Se mudar é. de nome as coisas podem melhorar. É, pode. Se entrar Safi vai virar Red Bull Santa Cruz. Se virar Safi. Se o Santa Cruz virar SAF, pode gravar o que eu tô dizendo. Se virar SAF, vão abrir uma vaga na Champions League pro Santa Cruz, de tão gigante que ele vai se tornar. Ah, agora fodeu. Vão abrir uma agora exceção fudeu. na Champions League e vão colocar o Santa Cruz. Ei, né? gente, esse aí é aquele rapaz que invadiu a Barbie lá, o campo da Barbie. sabe porque ele tá mais escurinho um pouquinho, mas é o mesmo cara. Ei, mas vai lembrar o. Você tá falando isso aí, o. Aquele time, o Bragantino. Fez a SAF, né? Que é faz o... Red Bull, né? Jogou já a Libertadores. Tava... Esse time tava na, na pior. Hoje ele fica ali, ó, entre os primeiros é. ali disputando. Não é o sul americano esse ano? Sério, não sérios. É, assim, eu é tô, comédia, eu vou pegar a referência de Saf que tá dando, né? Deu que Deu certo. Deu certo, certo, deu deu certo, certo. Né? Até porque Até a gente... referência da de Saf que deu errado aí. É. Agora dá, que deu certo. Tu toparia virar Red Bull pra ser Red Bull Sport, Red Bull Santa. ia ter que mudar o nome do time. O precisa Red Bull é isso, não. Red Bull não. Red Sport ser disso não. Não. Talvez no futuro. Hoje não. Hoje não. Lucas. Nessa situação, sim, velho. Red Bull Náutico, faria. Faria. Mantinha as cores só, Agora né? Eu... Mantinha, tinha que manter, manter a tradução toda. Eu tenho que abrir uma exceção pra falar de um cara também que, pra mim, ele consegue. A gente tá vendo Santa coisa afundado, mas ele consegue fazer com que não só o Santa Cruz, mas como ele consegue afundar o futebol pernambucano todinho. Porque já tá desgastante a gente falar de, da coisa do Evandro Carvalho, né? É, um, ah, é, Evandro uma Carvalho. Coisa, é uma coisa complicada que. Eu pensava que ia falar de Jesus Tricolor, velho. Ele faz. Fala de quem? <laughs> Jesus Tricolor. Rapaz, eu não gosto de falar muito o nome dele, porque fica muito chato você mandar Jesus tomar naquele lugar. Porque o personagem dele é tão sério que eu não tenho Aí um pode assim, ser pecado. Né? De vez quando ele. Fica na internet. Uhum. vai procurar um platinho para lavar lá no Portugal. <laughs> aí ele, tudo que você faz, ele fica Ele tá a de férias aqui. aqui agora, né? Parece que ele, ele, tá, ele tá aqui. aqui. Ah, tá. Tá. Ele disse que veio assistir o jogo do <laughs> Santa, mas não tem, não. <laughs> não, claro. ele fica na internet e... com a resenha dele, aí eu posto uma coisa, ele fica. Mas, ó, esse bicho citou um ponto impressionante, interessante, Sim, que é mais de 11 anos que o Evandro Carvalho tá no poder. Como é que faz pra esse cara sair? Não, não tem como fazer, não, porque os, os presidentes dos clubes é tudo conivente. Uhum. Os clubes devem à federação. É por isso que ele faz o que ele quer. É? Porque com eu, certeza. Um cara que tem uma gestão que todo mundo eu não conhece. Nenhum, nenhum torcedor de nenhum clube de Pernambuco que diz assim, pô, esse bicho. Ele não é interage bom. com a torcida. Eu vou ter que se juntar pra tirar, velho. Foi, ele foi não... exposto pela televisão e pelos repórteres. De, de lá do, do sul, que criticou ele pelo fato dele querer inovar essa ideia ridícula dele de colocar torcida única no Brasil, Brasil todo. todo. Esse Meu cara irmão. é ridículo, mano. Ele acaba com o futebol, ele acaba com. Ele, um dia desse, junto com a governadora, ele não tava liberando. Eu faria. Não Eu tava faria. liberando. Não tava liberando bandeira, é. não tava liberando a entrada de faixa, nem nada, oprimindo os torcedores todo dia. É, eu vi uma coisa interessante, que no jogo de Santa Cruz Esporte, chamaram a torcida do Santa Cruz pra ir pro campo e tudo mais, fazer a recepção do ônibus, como a gente sempre fez de anos. Beleza. Já vem o ônibus do Santa Cruz, vai todo mundo apoiar, todo mundo aplaudir. Quando a gente toca no ônibus, spray de pimenta, bate palma, se puada nas costas da polícia. Que Olha, é isso? vou dar um exemplo rapidamente, como todo mundo sabe, eu estive na Bahia, lá no Barradão. Sim. Eu... É, fim de conhecer aquele estacionamento, uhum. meu amigo, é show. É banheiro químico, todo mundo assa a sua carne, cada um com seu som tudinho. Naquele dia próprio que aconteceu aquele problema lá na, ilha, no, na Arena Amite. Pernambuco, o jogo Fortaleza, eu ah. estava lá. Eu estava lá e estava com meus amigos, que a gente tinha marcado logo cedo para assar uma carne. A gente estava assando uma carne, escutando o som, cada um com o seu somzinho, no seu carro. Chega a polícia militar e manda desligar o som. Uhum. Cheguei para o policial militar e perguntei por qual motivo vai desligar o som. Ele falou: não pode ter som alto essa hora, não. Eu digo, meu amigo, eu estou no estádio de futebol. Para minha brincadeira. Aí eu também não falei mais para ele não querer me agredir, que ele já estava alterado. Quem já viu um negócio desse? Ah, agora me diz uma coisa. Eu acho que vocês estão pegando muito pesado com o Evran. Evran não é culpado. Pegando assim, pesado. Ele está pegando não, um pouco ia, ainda. Tudo mas... ia, tu não jantaria com ele, não? Cê, eu? Cê pra eu ia para um gofone. ringue de boxe com ele. Só saía um vivo ali. Eu, é, bem, eu não tenho assim, falar assim de palavras chula com ele. Porque até você pode até ser retalhado. Porque os pessoal são assim. É. Eles guardam mágoa. Oprime. Tudinho, mas a administração dele, de 1 a 10 do zero, é. como muito, porque ele não quer o público em campo. E se ele te chamasse pra fazer uma collab no Instagram, tu fazia? Faria. Marconi, Marco Evandro de Cavalho? Faria, faria pra ver o que é que dava, né? <laughs> é. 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 Entendi. Tem que ter a agora véio, é, agora falando sério, pra mim o mais bizarro disso tudo é que são 11 anos, parece que ninguém tem o um poder de tirar, não, não tem onde... onde reclamar não, a e, hoje, e hoje assim para mim o pior é você ver um cara como um presidente ele foi não não é palavras minhas foi o que ele falou lá no podcast de Rodrigo Raposo que ele foi lá e ele perguntou se não teria que ter sorteio de árbitro, não, ele... naquele podcast de Rodrigo Raposo um abraço para Rodrigo Raposo eu fiz uma pergunta a ele mandei pro o particular de Rodrigo uhum. E insisti para Rodrigo fazer uhum. de 1 a 10 qual qual é a nota que ele se daria para ele mesmo uhum. Aí ele confundiu e disse. É pra federação, não é pra mim não, né? Uhum. Aí ele disse que daria seis, que a federação tava passando por um problema tal. Uhum. Mas ele era pra dar essa nota pra ele, o que ele achava dele mesmo uhum. como administrador de futebol de Pernambuco. eu queria entender. Ele atingiu o um nível é? nacional, né, Feito? Tu falou. É, pô, ele... é, Meu irmão, ele queria tirar a torcida do país todinho, porra, dos times. É, pô, ele tá deu, deu um, ele uma Mas é honra. só ele não, porque tem muitas pessoas aqui em Pernambuco que é conivente. Mas eu aí tenho... vê, o lance dele é tipo assim. Beleza, a gente tá vendo todos esses problemas, ok, mas o cara e num podcast e o cara perguntar, não tem que ter rodízio de árbitro? Ele, não, tem que ter, mas pro esporte não vai ter. Ele diz assim, por, por decisão dele. Sim. Eu mandei o corte pra Carlinhos, bota aí pra gente ver. Eu me lembro disso aí. É, ditadura, eu queria entender pô. como é que ele observa todo mundo falando mal dele e tá, essas coisas, e ele não consegue enxergar que o erro tá nele. Porque quando tem milhares de pessoas, que é milhares de pessoas, dizendo que não dá para ele, que ele é... o efeira erro... ele vai apitar? Flamengo e Sport? Uh -huh. Não, não, não. Não tem, que, não, ter um não, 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 tem não, que ter um Não, não, Se O próximo jogo que tiver do esporte ele vai apitar, pronto. Porque ele determina, sou eu para a comissão. Fim de papo. Mas Caraca. não tem que ter um sorteio. Não, tinha. No caso do esporte não vai ter. Pronto. Caralho. Pesado. É... Bom... Cara, ele não sabe nem o que falar, velho Rodrigo Raposo. Tirei esse vídeo lá do Pichute, postou, a gente postou isso aí. E meu irmão. Isso é surreal, velho. Rodrigo é surreal, Raposo pô. é. Rodrigo Raposo tem a história dele, anos e anos de TV é. Globo também. O cara chegar num, num ambiente é, desse e soltar sem, sem, sem medo nenhum, velho. Sem medo nenhum de falar, ele não sabe nem o que responder, velho. Ele gaguejou, pô. Aí é ridículo, velho. Tem nem palavra, tem nem o que falar, pô. Isso foi completamente uma falta de respeito, não só com o podcast de Rodrigo Raposo, também como torcedor pernambucano, como futebol pernambucano. E mais ainda mostra a capacidade dele de só acabar cada dia mais com o pernambucano. Porque se ele não tá vendo que o futebol pernambucano, Tá falido Então é. ele tem que fazer um, um recomeço E uma remontagem e Teve uma, uma retaliação com o time do Salgueiro hum, foi. Na realidade Quebraram o Salgueiro Quebraram outros clubes aí Que foi contra eles Em umas historinhas que tem De bate, bastidores aí E ele não deu a mão ao Salgueiro para salvar Ele preferiu que o clube de Petrolina Que já foi campeão, Pernambucano Acabasse uhum. Pegou um pega na rua aí do Flamengo e botou o Flamengo no campeonato. É. Porque se existe um campeonato, por exemplo, o campeonato pernambucano, as pessoas que falam futebol têm que estar visitando, conversando com os presidentes, mas não. É, é o que ele quer. Se ele pegasse jogadores sub-20 de Náutico, Esporte, Santa Cruz e desse pro Salgueiro. O Salgueiro podia estar jogando. O Salgueiro é. O Salgueiro, assim, eu acho interessante falar do Salgueiro, porque ele é um clube tão clássico daqui de Pernambuco, mas a galera não tem noção. Que o Salgueiro formou o clube de futebol em 2005, pô. Foi. O Salgueiro é muito novo, em cinco anos. É, é que a caviar com a rapadura, né? pessoal pessoal da banda que. É Limão com Mel, que tinha. Eu tenho a camisa que tem o patrocínio é, da Limão com da, Mel. E assim, cinco anos de time, né? 2005, 2010, os caras estavam na série B, pô. Alcançou a série B. E hoje é o único time do interior de Pernambuco que tem um, um título um pernambucano campeonato. então pô, em muito pouco tempo conseguir isso a gente sabe que é uma parada que é diferente ali mas por que não tem um apoio, sabe poderia ter sido muito melhor Com certeza. É uma era, foi um, por muito tempo foi uma quarta força muito forte, véio. e sempre forte. foi um calo no pé do Náutico, do Esporte, do Santos eu quero aproveitar isso aqui que vocês falaram do, da, do da diretor né, da FPF uhum. e assim, a falta de noção, a gente enxerga de que forma, pega o Nordeste atualmente os times aí que a gente vê bombando aí, é, Fortaleza, Ceará e na Bahia também, né? Saf na Bahia, teve lá na, no, no Bahia, né? Uhum. Saf Fortaleza agora. Saf Fortaleza isso. e você vê aqu, aquilo que tu me fala, posta muito no Zorrinha, né? Aqueles, aquela, aquelas, aquelas coisas que a torcida faz. Uhum. Qual o nome? Mosaico. Mosaico, pô. Mosaico. Cada mosaico foda, cada parada foda. É, os torcedores enchendo os estádios uhum. antigamente, pô, quem fazia isso aqui, quem de de detonava isso aqui, era a torcida pernambucana uhum. os três times década de 90, minha adolescência eu via uhum. os três times Náutico e Esporte Santa na primeira divisão uhum. comprava de figurinha e tudo uhum. né, eu, eu, eu dava, dava gosto de, de ir pro estádio naquela época e não tinha essas confusões que tem hoje né? os clássicos em e finais aqui de torcidas é, exatamente. duplas eles tinham, primeiro, se identificou o problema lá, essa questão da, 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 do Fortaleza que teve, da agressão lá, da bomba que explodiu. A repressão, ela tem que ser mais objetiva em cima. Tanto que, acho que foi ontem, né, que prenderam é, prenderam mas, dois, dois organizadores a, da ali, da desse, jovem, é, da jovem isso, né, suspeito ali de estar tá envolvido ali na, nessa questão. Calma, tio. Em questão do mosaico, o torcedor do esporte está garantido, viu? A ilha do lá na, é, na arena É, Tênis, é, é porque, é porque pra... saiu na internet o mosaico dele. É, na porque, na porque, Tênis, é porque pra fazer o um mosaico tem, que levar, coisa, tem que levar. O assunto do ônibus que jogava as pedras. A vida de jogador vale mais do que a vida de torcedor. Você sabia disso? Teve um problema com o ônibus, foi ontem, se não me engano, com o Souza e 13. Quebraram o ônibus todinho da torcida do Souza, se não me engano. O Jornal Nacional não falou. Fantástico não falou, ninguém falou, todo mundo tá calado. Mas, mas isso aí Esse muito... povo, não tô defendendo que jogou pedra no ônibus uhum. do Fortaleza. Não é pra ninguém jogar pedra em ninguém. Mas a repercussão, e aí? Pelo fato de eu ser vi, Pernambuco, eu vi, eu eles fizeram massacrar. Qualquer pessoa, gente, jogou pedra, tem que ser punido no ônibus do jogador. Quer dizer, se fosse no ônibus de, de torcedor, dava em nada. Não. É, eu, eu, Só eu, deu, entendeu? Eu vou dar uma opinião aqui, que é assim, minha opinião, tá? Mas assim... É, fica difícil, eu vejo. Não tô falando no seu caso, né? Mas tem muito torcedor do esporte que acaba relevando essa ideia, esse negócio da pedra comparando com outras coisas. A minha opinião mesmo, pessoal, é o seguinte, Não é crime, isso aí é crime. É, é, isso aí não, isso aí, é, isso aí não tem nem discussão, né? Em relação a isso. Mas é o seguinte: é, alguém tinha que ter o exemplo, né? No caso. Dois pesos e uma medida. Assim, se, se, se isso Pet, acontecesse. Se a pedra tivesse batido na cabeça, e marcou no chaveiro. Tinha hum. é dado em nada. Não, e, e nem não vou nem falar nisso, porque quando entra em jogador, vai ter um impacto muito grande que ela vai ver, nossa, é um jogador. Mas eu falo no sentido de o. Tudo bem, que é, um, que é um, um argumento válido de alguns torcedores do esporte que falaram assim, ah, uma punição muito severa pro esporte, já teve coisas de, no, no estádio do Palmeiras que morreu uma torcedora, coisas assim, e não tem. Assim, a corda sempre cai pro mais fraco, né? Lógico, lógico que assim, o que acontece com um o esporte não seria só um esporte, mesmo, mas qualquer time Brasil do Nordeste. Que ninguém entende. É. A demora pra se pegar essas pessoas. Sim. Não tô tá. dizendo quem é culpado, que não sei é, Mas deixa aí, eu só teve, terminar o meu, teve o meu uma, raciocínio Teve aqui. Uma, uma fuga na cadeia aqui. 51 dias pra pegar os dois caras. Uhum. Toda a polícia do Brasil atrai, porque vê. Esse povo não esteve aqui esse dia todinho. Não, não eu tô entendendo o que ele tá falando. É porque assim, se, se alguém cometeu a atitude, é. a melhor punição vai ser é, pegar os responsáveis. Uhum. Diretamente os Sim. responsáveis, que foi o que foi feito agora, supostamente, né? Daqui uhum. a pouco o Ceará que, que jogue lá na casa do É de... que acontece? Ainda, ainda Confu... teve... É porque confusão, assim, ela tem sido recorrente cada vez mais. É. E não tem punido, não tem dado em nada. Acho que a crítica fica assim: a... pra você, você pune o clube. Eu acho que o clube merece uma punição, talvez não tão severa, mas que tem que ser punido são as pessoas é. que cometeram os atos de agressão, é seja lá do que certeza. torcedor foi. Isso, assim, é, eu ia, só pra terminar o raciocínio que eu tava pensando, é isso, assim, eu acho que o que aconteceu com o esporte, veja um torcedor do esporte falar, ah, com o Flamengo não iria acontecer isso. a gente, Porra, a gente sabe que não, né? Poder, mandem tudo, mas assim, agora que aconteceu com o esporte, eu vi até um jornalista falando, a medida tem que ser a mesma, né? Se acontecer outras coisas acho que na mesma coisa... Tem que ter a mesma medida. Não sei se vai acontecer, mas alguma coisa tem que ser feita. Não, não Essa não, não não foi a maneira totalmente eficaz, né? Acredito eu. É, é, mas é, alguma coisa tem que ser feita é que porque, alguma, porque isso está se tornando rotineiro. E assim, eu sei que vai é no Brasil inteiro, mas a gente está falando dentro de Pernambuco. Que aqui tá cada vez mais difícil de ir pra um estádio, velho. Eu trabalho com futebol, então ah, passei muito tempo tá indo medo, pra futebol você não pode e vendo levar... como é complicado. É. E vendo pessoas assim, gente que vai com, com criança e tem, pô, experimenta na cara, tem briga assim, um monte de gente que faz, porra, velho, não vou levar meu filho pra um lugar desse. Então, tipo, e aí? só que assim. A gente já viu várias medidas, né, velho? A gente já viu isso de, de punição de campo, a gente já viu, a gente já viu é, torcida única. E, a, e o pau come dentro do estado, entre a própria torcida, é. come fora do estado. Então, tipo assim, o que é que tem que ser feito pra, pra, pra dar certo, velho? Tem que ter alguma medida certa. Não adianta fazer uma coisa com que parece muitas vezes, eu é, vou fazer uma coisa aqui para ter uma repercussão, pra dizer que eu fiz mas não se resolve. Só que isso já faz 5, 10 anos e as coisas só estão piorando, velho. Às vezes a infraestrutura é melhorada, por exemplo, a polícia é melhor treinada, especificamente para esse tipo de, de questão, é, é vistoria, é muita coisa que tem que uma ]izado. vistoria mais rigorosa na entrada dos estádios, porque ah, se disseram que o cara entrou com bomba, pô, aí foi vacilo da vistoria, né? Agora eu pergunto uma coisa. Ah. É, eu fiquei, eu vi sobre essa questão de esporte Ceará. Vamos lá, sabe é o que tá acontecendo. Eu quero entender. Eu quero que eu, me, me explique essa situação. Como é que a Polícia Militar manda um ofício para a CBF dizendo que não, não vão ter condições de controlar a torcida do esporte, sendo que eles têm condição de controlar um galo da madrugada que tem milhões de pessoas? Ele, eles disseram é só... uma, uma palavra que foi entendida. Se olhar para o outro lado, a Polícia Militar mandou um ofício que não garante 100% de segurança. Mas não é só a Polícia Militar. Qualquer polícia de qualquer lugar do Brasil faz essas notas dizendo que não garante 100% de segurança. Aí as pessoas entendem como quiser. Não estou defendendo a polícia. Polícia nenhuma, de canto nenhum, de nós garantimos 100%. Agora não teve aquele torcedor que confessou que ele estava envolvido no, no problema de esporte e, e foi solto. E foi liberado, ah, né? Porque liberado, um dia foi liberado. Aquilo, eu, eu creio que aquilo foi uma marmota. É, não sei, é. Não sei, o cara confessar ah, enfim, porra. É eu acho que ali vamos... é, agora a gente, a gente já tá indo para uma parte que a gente já não tem mais as informações pra saber. <laughs> é ficar difícil. Vamos falar, vamos falar de coisa boa de resenha. Não voltar a falar da final. Bora, bora. Eu bora. quero saber de uma coisa, porque eu tô impressionado contigo, Lucas. que tu tá mais tranquilo, tá, tá confiante, mais confiante, tá mesmo, mas tá, tá, tá um pouco de cabeça baixa assim. Que eu quero saber uma coisa. Os últimos títulos do Pernambucano, o Náutico ganhou um monte, pô. Ganhou, pô, O si. Náutico ganhou 2019, não foi? Foi. Não, 2018. 2018. 2020. Não, 2020, 21. É, não, 20, 21 e 22. 21 e 22, é. Exatamente. Ganhou 19, 21 e 22. Dos últimos cinco anos, ganhou e três pra aí. E foi para final em outro da, é. Das 5 foi pra, pra quatro finais. 5 pra quatro finais. Tá confiante. Muito forte nos tá é um conselho de um bom entendedor. Porque eu entendo de final de Pernambucano contra o Sport, Porque diga, as lá. quatro vezes que ele foi, ele me apanhou as quatro final, Então, bata no peito e grite, irmão. Mostre que você vai pra cima. Vai... Não é pra ter medo, não. Se vai... você bater a cabeça, você já vai estar entregando tudo gente. Não a cabeça, não, amigo. Eu já disse. 3x0, a, a gente vai ganhar, porra. Toda vez gente... eles vinham com essa soberba. A gente era Série D em 2011. vinham com a soberba. A soberba. 2011. Grandão, apanhou. 2012, apanhou também. Gilberto, o gol do Gilberto de Gilberto. Pergunta, Pela pergunta a ele se ele lembra a última vez que o esporte foi campeão em cima do Santa. Ei, hey. hey. vem é? cá que eu quero te mostrar. Reginaldo Rossi era vivo ainda quando o esporte foi campeão. Quando foi que o esporte foi campeão em cima do Santa? Que Tem que quer criança dizer? pequena que nem, nem viu o esporte ser campeão em cima do Santa. Tem menino de 20 anos de idade aí que nunca viu o esporte ser campeão em cima do Santa. Tá ah, com de ar. É, é. Procura aí. Tu foi foi, mano? Foi. Eu, eu sei, pergunta aí, eu nem lembro. Acho que. Foi. Mi, meu carro na barriga da minha mãe. Foi ainda. 2006 que o Carlinhos Balada deu dedo pra torcer do esporte. Pronto, rapaz, aí. Quanto tempo faz, pai? Quem foi campeão? Quem foi esporte. campeão? Foi esporte. E de lá pra cá. Ah, em cima do santa, hein? Né? Foi. Ah, quer dizer que o título de vocês agora são esses. Não, meu título não. Quando você ganhar um título meu pra mim, Deus que você não ganha. É por isso que tá nessa, gente. Ó, mas eu quero saber uma coisa. Tem uma certa semelhança nisso aí que tu falou, que dá final. As finais, 2011, 2012, 2013 Que o Sport foi, foi vice pro Santana As três vezes, eu acho que uma ou duas Caiu ali próximo do aniversário do Sport Ou era no dia, ou era um dia depois Sempre Não eu é? dava o um presente a casa, a casa festeja ali Aqui, Ali é minha casa Ali quem deita e rola é o Santa Cruz. Esse negócio de deitar e rolar é o Santa Cruz. Toda é. vez que tem final, o torcedor dos pontos já. Não é via Mad não, que tá soberba não. Fala aí de aniversário não, que 7 de abril, porra, é o do Náutico. É isso E ainda é, é o dizer. meu. É o teu aniversário é, é dia é, 7 de é, abril. Tu, tu és é aniversário no dia do no Náutico? No dia do Náutico, porra. passou uma boneca, passou o torcedor do Náutico. Mas ele tem a cara do torcedor do Náutico, velho. E é o Léo da Jega chegando. Véi. É, quando dia É dia positivo, É, é, que doideira. Mas talvez, tá né? Você pode tentar entrar a e avisar vida pra cá. Tá ao vivo, Não né? Pronto, tá pronto, feito, tá, então vamos conseguindo. Então, que eu doideira contou. da porra. É, <laughs> eu chegando mesmo. Mas vê. 7 de abril, porra, e o jogo é sábado. Ó, vai ser perfeito. Já tá, já tá na cabeça. Por já. Por isso que eu tô dizendo a você. É, eu já vivenciei isso. <laughs> e os torcedores Vocês estão red... acreditando nisso. Sempre foi soberbo. Não, eu já dei minha opinião sobre isso. Eu tô ah. dando um conselho pra ele de quem é entendedor de ser campeão em cima da coisa. Ó, ah. O destino, porra, já tá feito, já, já tá traçado. Seis. É a final O Esporte ganhou o primeiro jogo 2 a 0 Aí vai ser dia 6 A maior virada do Pernambucano Pode ser 3, 4, 5 o Náutico virou Dia 7 nunca aconteceu, nunca aconteceu isso não, não foi? De um time começar a perder 2x0 e revirar Acho que não Vai ser Tudo a primeira, galera, a pouco pouco primeira tendera, vez viu? Viu? Tudo tem a primeira Alô, vez Alô, cuida né? pra cuidar Sabe nós vamos botar sem camisinha pra fazer o mal <laughs> ah. o, o, o Náutico tem, uma, tem tem dois caminhos, né? Ou o caminho bom ou o caminho traste. É. Ou você vai beber tem uma cachaça do caramba, no outro dia vai acordar numa depressão da porra, né? Você Aniversário do Você aposta no náutico você. Eu aposto, se eu pudesse apostar meu bens, minha casa toda no náutico. Claro que não. É. Epa, eu te aconselho, eu te aconselho a procurar um negócio para fazer no horário do jogo. Eu te aconselho a procurar um psicólogo. <laughs> ah, tá tudo OK, é. galera? Funcionando direitinho? Tava só a só ainda. Ah, tá ouvindo, né? Então tá ouvindo, vamos tá me ouvindo, seguindo tá aqui. Pelo menos na conversinha aqui de boinha. A internet tá funcionando aqui. Não. Eu já vou dizer, viu, Marcone? O psicólogo procure você, porque a lapada vai ser grande. É. Vai ser uma virada de chave na tua cabeça, que tu nunca vai ver na tua vida. Tem graça, Marcone, ganhar a final sem estar o Santa Cruz? Rapaz, sinceramente, eu preferia o Santa Cruz. Porque é um negócio mais difícil, né? Para o Brasil. Não, porque dá em mulher da cadeia, sabe disso? Ó, né? ah. <laughs> cada <risos> lembra ali da perna. Eu né? queria, eu quero. De saber uma coisa que a gente. já não... aproveitar que tá só o áudio aqui. Que a gente não resolveu aqui. A gente comentou, comentou e deixou em aberto. Falou que a torcida do esporte. Quem não tem time é esporte. Tem esse negócio da torcida do esporte ser de, de Olinda Bia. Tem um negócio que a torcida do Santa é besta. E aí, qual é a torcida de verdade? Vamos dizer, a fiel. A torcida fiel de Pernambuco. Qual é a mais fiel? Fiel não tem discussão. É a do Santa Cruz. Porque é do esporte é modinha. Mas a do, é do, Náutico. Tá mas é do Náutico diz assim: a ah, mais fiel. É tá do... na minha camisa, a é mais fiel. A do... Por que a é do Náutico é mais fiel? Porque o torcedor sempre tá junto. Ah, ah, mais... Tá junto dando 5 mil pessoas no campo? É? Ah, não, 5 mil nada. Sempre Estado 5 tá... mil quando é jogo aí prato? Aí eu vou defender ele agora. Não pode dar mais do é que isso, é quer salvar o que tem. <laughs> o que tem é isso. Como é que vai dar assim? Estados não... aflitos só comporta 20 mil. Fala pra que Vocês dois não e... podem discutir com quem é mais fiel. Porque a gente tá lota-campo em Série D, então isso Olha, é lealdade com o clube. Só, falar que só tem 10 mil pessoas. A questão do Mafia não. A mais altária é a torcida de Santa Cruz. E a que comparece em campo a é a torcida fiel. do esporte. A que é. mais comparece c... a... negativo. É, eu tô achando Eu tô achando um pouco o clube mesmo, assim. Eu acho negativo pelo fato que, tipo, vocês só vão em semifinal e final pra campo. Vocês vou... botam em jogo normal 10 mil, é, 12 mil, quem? e a gente tá sempre botando ah, 20 mil, quem? 25 mil, tá sendo Toma, Santa. Tem que de de Tem gente. <laughs> jogo, tem, tem tá. Mas peraí, mas eu, eu vou lhe defender. Não quer comparar, vou... só o tipo Quer comparar um time. Um time feito Santa Cruz, hum. que não tem time. Hum. É por aí isso que carente. Aí se jogar Santa Cruz e Flamengo da com Verde. Dá 20 mil. Por é, quê? Tem um negócio desse também. Vamos... Carente não, porque o Santa Cruz. É a carência é é, é mesmo. É mesmo. Tem isso, tem isso. É, Agora Algum... o um jogo aí do Santa Cruz na época do Flamengo, que deu 10 mil pessoas. E aí? Mas... Que contra o Flamengo? Aquilo ali deu. Aquilo ali foi aquele negócio Fala, de Chico Sainz. O Flamengo, Saiz. que eu falo, é Flamengo do Rio. E foi tá... ele mesmo contra o Chico Sainz, que jogava grafite. Foi 11 mil pessoas. Foi negativo. Muito jogo. Foi 25 mil uhum. pessoas, deu ali. E foi no <laughs> dia de quente, 11 horas da manhã, Santa tá Cruz foi campeão em cima do Flamengo, viu? Agora vê, a gente tá falando aqui das duas torcidas de massa, que vai ter sempre essa briga. Mas a do Náutico tem um, um lance que é interessante também, que é a do Náutico. Ela é menor por natureza, né? A torcida do Náutico tá ali no bairro das graças. <laughs> Mas, mano, o cara tem um jogo assim, feito a o time que tinha. Eu lembro da série A 2012, né? Que foi muito boa. Que o estádio cabe 19 mil ali, por ali. E tem uma média de 14. É praticamente encher o estádio todo o jogo, né? Exatamente. E a torcida do Nato tem um processo. que tem uma malícia que não cresce, não, né? É aquilo e é aquilo mesmo. É, não vai crescer, não. A... Mas eu já não tenho controle sobre isso, né? É. Aí já são. É, aí é geral... É uma plaga, <risos> <risos> Eu não sei. E agora sim, eu acho que essas perguntas não podiam ser feitas pelo fato que o Santa Cruz é o único clube de, Pernambu de Pernambuco dos grandes que joga uma série D e a torcida está sempre presente. Então isso eu é prova a série D não. Tá. Isso é sério, eu tenho uma curiosidade que aqui. O torcedor do o Santa Cruz é o que está eliminado e é o torcedor que mais fala aqui. É, tô, é porque nisso. a gente tá desabafando. É tá desabafando. Tá desabafando é verdade. <laughs> Isso é choro. Isso é choro, é. Chora. Choro não, mas eu vou dizer é a vocês. Eu posso dando atenção a pessoa que já morreu. Vocês estão tá dando graças a Deus. Pode ver, esse ano vai ser o futebol de Pernambuco vai ser morgado, porque a graça é quando Santa Cruz joga. A graça é quando tem o Santa Cruz. Nenhum Bom, dos dois deve ser o Santa Cruz, não. O pernambucano acaba sábado, com certeza. Ah, claro, né? Posso... Com a vitória do alto Segue o caminho na Série C. Sim. Vai ser, ser rebaixado. Segue o caminho para a Série D. E o Sport joga a série B. Não e vai o Santa subir. Cruz fica de férias. Isso é passivo fuder. Porra, o Retrô tá maior quais que o Santa são? hoje, ó. É? Quais, tá quais são vai os três maiores times de Pernambuco hoje? Os três maiores times de Pernambuco. É, o primeiro é Esporte e o resto aí ficam brigando. Ah, é porque tem gente que já tá dizendo que o, que o retrô passou o Santos. Eu acho assim. O primeiro é o Santos. O Retro, o Retro é... joga, né? O Retrô joga, Play. Não, eu acho que os três maiores de Pernambuco é Santa Cruz em primeiro, Retrô em segundo e Náutico em terceiro. E o Esporte fica de fora. Eu nem ah. conheço quem é o Sport. Quando ele, enquanto, <laughs> ele não, enquanto ele não ganhar um título pra mim, porque sempre diz que a gente é, é sem quero. série, mas nunca ganha um título em cima da gente. Então, campeão enquanto da ele Copa não ganhar, do Brasil, campeão brasileiro. Vai ter que ficar calado, vai ter que aceitar o Santos. 43 títulos pernambucano, pelo amor de Deus. Agora, mas quantos em cima do Santa? É isso que vem a pergunta. Vocês ganharam 30 você... em cima do Náutico, 5 em cima de Salgueiro e ganhou mas... 10 em cima do Santa. Santa cuida dos 29, e ganhou 27 em cima do Sport e 2 em cima do Náutico. Yeah. É, peraí, menino. Vamos, eu aí. tô achando umas contas assim meio errado. Eita, não, calma. Tem Opa. um. Lotou. Tem um em cima do, do salgueiro, com aquele gol de Aquino. Pronto, aí é um em cima do Nautico e um em cima do, do Tá vendo do como o cara é político? Pega <laughs> os dados assim na hora, <laughs> Hoje de eu cabeça. passo o dia todo olhando na internet Pra ver os dados, né? Eu é não, eu não preciso não, pensei, não. Eu, tava, eu, tava, eu tava presente em todos os jogos da que da Santa Cruz foi campeão ah, calma, Leste, galera. galera, só pra avisar vocês aí O pessoal que tá assistindo aqui no chat A energia teve uma queda sim, Naquela sim. hora que vocês continuaram uhum. O pessoal continuou ouvindo vocês Só que teve uma queda na energia aqui E eu acho que a gente voltou com a Com aquela, sei lá, mais fraca não, aí, não. só pra avisar aí pra galera, caso apague de novo, é energia, porque se tá chovendo muito, essa é, agonia. É isso, é isso aí isso só também. pra avisar, mas tá tudo certo. Tá todo mundo assistindo vocês. No momento que ficou tudo preto lá a tela, estavam é, ouvindo ainda. A gente tava tentando ligar as câmeras que elas estavam reiniciando por falta de energia. Beleza. Beleza. Eu, eu queria... Tá com a imagem? Tá, tá, Eu queria aproveitar esse momento pra tirar um pouco questão de futebol, de, de igreja e tal, pra... Fazer um agradecimento, né? Queria agradecer primeiramente a Rafa, né? Porque desde aquele tempo que surgiu o meu primeiro vídeo, ele sempre é, me deu a mão, sempre. É... Postou meus vídeos, me ajudou e tal, então, tipo, eu cresci bastante também na internet. Eu não sou isso tudo na internet, mas eu cresci bastante, graças a, a Rafa, a Zurrinha, né? A mim não, pô, a Zurrinha, a, a, a Baba, a Dica, que sempre me deram sempre atenção. Agradecer a Gabriel pela oportunidade de estar presente aqui, porque, tipo, pra mim, hoje é um momento muito especial pelo fato que eu nunca imaginei estar presente é, num podcast com, com o Marconi, que é um cara ilustre, que eu sou fã pra caramba dele, e eu, eu tenho momento que Obrigado. tem momentos que a gente tá triste e tal. Então, se não só eu, acho que muitas pessoas, quando param para assistir os stories dele, fica muito feliz e levanta a autoestima de muitas pessoas com os conteúdos que ele faz. Agradecer aí a Lucas por estar presente também com ele, que ele é um cara ícone. Então, tipo, para mim é um momento muito especial estar presente aqui. Dá um abraço nele, Marconi. Aí não é pra tanto, não. Não, que eu não gosto de Rubro Negro, não. Tá tranquilo, mas que é isso, pô. Vamos, vamos seguir aqui. Não tá. emocionei muito, não. Continua. <laughs> depois tá, tenta de, de jogar novo. Abração, não dá, não. É. Aperta pelo menos a mão, porra. É, aperta a mão do cara, pô. Que é outra isso? Outra hora, agora não. só <laughs> depois ah, do clássico. É, um eu gosto de apertar outra coisa, né, meu? Oh. Eu não tenho o seu costume, não. Ele gosta, ele gosta de um microfone. <laughs> é, ó, Nada. ele pertinho já. Ele, ó. Mas uma coisa que eu queria saber, assim, que eu vejo, isso não é só torcida X Esporte, Náutico, Santa, eu vejo aqui que a galera é muito emocionada muito emocionada com o time, no sentido de, tipo, o esporte tá ganhando, tá indo bem, assim, mas a torcida do esporte coloca o, o time hoje do esporte como se fosse uma seleção, e na minha cabeça, não sei vocês, esse eu espero até que o time do esporte termine melhor do que terminou ano passado, né? Que terminou bem atrás e tudo, pipocou. pipocou. Mas o começo, começo de ano do esporte do ano passado foi muito melhor do foi, que esse ano, foi. eu acho. Pelo menos eu acho. O Náutico também tem um pouco disso, quando aquele time de foi 2000... Foi melhor, mas pipocou. Pipocou. Será que esse ano Entendeu? pipoca? Teve Wagner Lov que deu uma pipocada. No final, né? Mas pro final. Teve o um jogadorzinho que deu uma pipocada. E eu acredito que esse time do esporte tem muito a dar, ainda vai crescer muito. Rapaz, ah, agora eu acho Porque que. Existe aquele time, só um minutinho. Aquele time que para ali. O time, sem estar com o frescor pro lado do Náutico. O time do Náutico é aquilo e é aquilo mesmo. Hum. Precisa de umas peças para poder seguir a Série C. Se não é branco. O time do esporte precisa de umas peças. Mas o time é bom. Uhum. É bom e cresce. No meio do caminho ele vai crescer. Até porém que você sabe que a série B é difícil. Tá muita chuva é Tá. Parou um pouco, mas tá foda. A chuva lá fora parou? Mas parou né? Mas esse negócio de queda de energia tá acontecendo em todo canto, né? E ainda disse... Gente, recebemos a informação que Evandro de Carvalho acabou com a luz aqui do podcast. Derrubou uma árvore aqui na na rua da gente. Mas a gente é chato. A gente faz a parada voltar aqui. Léo da Gega chegou, trouxe energia positiva. E agora, em homenagem a ele, entra aí, Léo da Gega. O <laughs> melhor humorista de do Pernambuco. Para, Léo da Gega. Vem, aí. Energia positiva aqui, eu trouxe energia de volta pra gente. É porque tu tem rolo lá, né? Com a Evandro de Carvalho. Vamos embora. Oi, oi, gente. Vai lá e tu tem um rolo com o de Carvalho. Fala, pessoal. Um oi, com pessoal. Gente. Como é que tá? Tamo aqui, né? Tava aí no... Indo... Na chuva, essa chuva aí toda aí, né, velho? Eu Sim. fiquei no, na rotatória. Sim. e nem voltando, Fiquei mais três horas na roda da. É Aparecendo é o Fórmula 1. Foi? Foi. Aí ah, eu consegui tá sair. Um ali, aquela berra ali. Tá foda, tudo alagado, não saiu de casa. É, pronto então, aí, ó. Eu quero saber uma, uma coisa beleza. agora. Léo, tu chegou aqui. Vou fazer o mesmo questionamento que eu comecei o podcast aqui. Tem jogo ainda, essa final. 2x0 nos aflitos, o esporte. Receber a lo... Arena Lotada, né? Tem jogo. 2 a 0 Aí, Rapaz, eu acho que tudo pode acontecer O futebol é uma caixinha de surpresa hum, diga Eu olho pra onde pra dar um, um, um sentimento mais Tem que olhar pra câmera pra ficar aquela ela de coach O futebol é uma caixinha de surpresa Tá entendendo? Então hum. acho que tudo pode acontecer Vou lembrar uma história do Náutico Que você já vai botar mais confiança ainda nesse jogo diga. Lembra Náutico E Grêmio Ô Léo <laughs> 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 O que é que tu tem pra falar, Lucas? Léo, você acredita Papai Noel? Papai Noel Acredito. Isso aqui é acredita. Bora fazer bolão, fizeram um bolão aqui. Não, não a, a gente tem. Gente é só pra arrumar o dinheiro da... dele, né? É, bora... agora é. que tá completo o bolão do jogo. Vamos Vai ser quanto, sábado? Sábado 5x0 Esporte 3x0. 3x0, a maior virada. A maior virada da história do Pernambucano. 3x0, é. nem ambos marcam. 3x0. É assim, nunca, É pegar a boca e não, né? Ele ia pra ganhar o do ano, era ele. <laughs> oh, e tu, Jefferson? Diz aí o placar. Rapaz, eu tenho duas opiniões. É melhor tu calar a ah. boca pra não faltar energia de <laughs> Diz aí. Não botaram nada, pô. Pra... Toma aqui, ó. Fala com sua água. Eu queria que o esporte perdesse. Ah. Aí, ah. minha opinião, seria 3x1 pro náutico, nos pênaltis, o esporte perdia. Ah. Mas a realidade é que se o esporte acelerar um pouco, se o esporte tomar dois do grande e um do pequeno, igual o Arthur Braz toma. Ah. O Nautico leva uns 6. Falou que nem Pepe Guardiola agora. E agora é tu, Léo. Diz aí. O Caba não ajuda, velho. Fica dando dedo em todo jogo, né? <laughs> é mesmo. Fica é dando dedo em todo jogo. Parece é. que tá brincando aí. De... Tá... tá brincando papel, tesouro, não sei o quê. Todo <risos> jogo, irmão. <laughs> o cara fica é. dando dedo. Todo é. jogo ele tá fazendo isso. Aí ele, ele, ele vai tá joga. fora, ele vai tá fora. Não, não não, não tá já, jogando. Jogando. já não jogou o primeiro jogo, mas pô. Primeiro, agora vai voltar, o Paulo vai Sérgio. Assim. <laughs> Quando não é capaz de ele fazer pra se sair do jogo. Não é pra dizer que perdeu por. E tu achasse o quê do Mangauá? Diga o placar. Sim, mas foi mal, eu esqueci. <laughs> placar, Meu placar, eu acho que vai ser... Porra, a arena lotada. Aquela arena lotada ali. Hum. Tu já visse uma arena lotada em algum lugar? Diga, <laughs> diga o placar. Eu tô, hein. Encontrou o central. Foi, foi, foi o segundo público, que não sabia, velho. que foi o segundo foi, público. Porra, foi 14 mil. Foi o do mil. Vezes três. Diz o placar, porra. Eu acho que... Calma, estamos com tempo. <laughs> É, subindo, começou, começou agora, começou, agora, começou, começou agora. agora. Eu acho que vai ser 2x1, 2x1 um, um pro esporte. Aí vai pros pênaltis. 2x1, 2x1 pro esporte, tá ali na lotada, vai ser festa. Eu acho e vai que vai ter safadão depois, viu? Vai ter safadão depois do show. Eu vai acho que ser vai... a maior safadeza. Viu? Eu acho que vai <laughs> ser aquele jogo burocrático, 1x1. Um um. O esporte vai ganhar. Vai nada? Com... Vai ganhar com ganha o que ganhou lá. Pro... Já... Porque o esporte já eu tá. Eu fui podcast de Acosta, Costa. Que tem um irmão chamado Perna tá lá também com você encarregando. Um abraço para o meu parceiro da costa. costa. Eu disse lá no podcast Que, costa, cabo, que Ele certeza. levava dois gols nos afritos e dentro da arena ia ser goleado. E não tinha hum. mesmo atrás de ser goleado na arena. O Nauti não tem time, não. Rapaz. Não tem time? Não, tem, não. é muito longe do esporte. Ele teve aqueles dois primeiros jogos bem com o esporte e ali. Time reserva. O destino está traçado, o já que disse. O o destino está traçado? Mas ah, eu ali, acho assim. que essa queda de energia foi um sinal de que vai acontecer uma batalha na arena. Foi o Grêmio entrar lá, né? É. <laughs> pra dar Bem, no alto. Ó, eu vou dizer uma coisa. O esporte, a distância é grande. Mas a distância do esporte para o Santa Cruz ali no Trivice era grande também, era ou não Até era? é tipo era? pequeno, esporte... quando vai jogar com o esporte, tem que botar a mola mesmo. Mas, yeah. porque, se fosse NBA, que são cinco jogos... <laughs> Hum. Né, tudo bem. Perdeu dá. o primeiro? Não, vamos, ter melhor de cinco. Mas é pouco, é só ter mais um, né? Mas, é sério, eu <laughs> acho que Evandro de Carvalho podia trocar. Nesse segundo jogo, ele podia botar o Santa Cruz pra jogar no lugar do Naldo Aí podia reverter as coisas, mas. Com o Santa nem jogador tem mais, vontade coisa. Essa torcida, eu de ser humilhada mesmo. <laughs> é. Inventaram agora de atrás da vaga da Série D. <laughs> não, aí. Tá na porta da CBF hoje. Aí mas... foi cinco pessoas que foi querer. O cara disse. O, o cara, cara tá fazer uso campeão, né? De, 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 pra, pra entrar. É. <laughs> É o Rank, é o Rank, a é. bota mais torcida. Aí o cara oh. disse, é um menino chorão que quer entrar numa festa e ser convidado. O cara falando <laughs> bem não sério. Não e a torcida do Santa Cruz. Que é culpado, é essa torcida do Santa Cruz sabia? Mas, mas isso é um ponto importante. A gente tá aqui ao vivo. Hoje de tarde o Santa Cruz foi lá no STJD para tentar no... passar a vergonha conseguir a, a Série vaga. D no, capetão, no tapetão e não rolou. Mas, mas eu ficou. achei... É correto não dar vaga para Santa Cruz porque eu tenho um pensamento que só merece ganhar vaga pra série D, C, B ou A. Quem conquista ela dentro de campo? Então esse negócio de tapetão, algo do tipo, isso, pra mim, não rola. Então, é, organizar, ver se nesse período de nove meses, todo mundo fazer um exame do coração, se reerguer, se cuidar. Eu também torço pra Davi ser campeão. E agora bora torcer pra Davi no Big Brother, pra ele ser campeão. Ah, tu ah, é time Davi, né? É, eu sou o é. Davi. Um BBB, ah, tu, um paredão, Davi e Biladem, tu torcia contra quem? Davi, Davi, não, Biladen e Evan de Carvalho, torcia contra quem? Quem eu, eu podia ficar neutro nesse paredão? Não, tem que escolher um pra sair. Evandro ou Bilade? Não tô falando pra não. Eu vou deixar tu responder, tu responde <laughs> pra mim, por favor. Bilade, eu gosto de Bilade. Bilade é mancheiro. Não gosto muito da GR6. Não vou entrar nesse assunto. É super polêmico. <laughs> Mas, Davi também não. não... É. essa torcida pro Davi, não. Não, não. não, tá acabou. Tá. Bem que valeu, nem tô assistindo, pô. É, tá bom, então vamos voltar pro assunto principal, que é o futebol Bora. aqui. Eu quero saber uma coisa, tu tá aqui pra resolver nossos problemas, porque eu tô conversando com três clubistas aqui. E o assunto também que passou muito tempo era passar. <laughs> qual é clubinha que você tá de retrô, né? Ah. Oh, eu quero só e avisar, é Eu quero só avisar pra galera que, que a gente retomou aqui, mas que a gente tá ainda com a energia meio capenga, então. É, a qualquer momento é, tá. isso pode parar, mas a gente voltou, sim. Mas vamos embora, se vamos Se você não parar, vocês já sabem. Já sabe que a energia que cagou aqui. Aqui, mas vai-se embora É, não volta mais não Depois dessa aí é a última Ó, qual é a maior torcida de Pernambuco? Porque um tava dizendo aqui Ah, aqui na minha maior Outra, a torcida de Olinda Bia. É só pra gritar Como é que é o esquema? Véi, eu vou, vou primeiro Meu abraço a todas as torcidas Não, não, não sem, sem, sem... Não, não pode ser um muro não de cara, Deixa, tá, deixa Vé, eu gosto muito Gosto de mais Eu vou mais pra jogos do esporte, né? Por ser rubro-negro Também não é porque eu não vou nem revelar meu time aqui pra não, não gerar uma polêmica ainda maior, que a gente não precisa entrar nessa atmosfera. Não, pre, não, precisa não. Mas, é Ips, não? É pô. Ibis, quer Rubro Negro também. A torcida do Santa Cruz é muito foda. O Santa Cruz me recebe super, super bem, é muito foda. Eu nunca tinha visto tanta gente até ir pra esse jogo da Arena uhum. com esporte. Que lotou de um jeito que eu falei, caralho. O que foi 2005, porra, né?

Trabalha esse museu. Aconteceu o que em 2005 aí? Ter... Quantos anos tu tá no? <laughs> o que é que, que tu viveu em 2005, Jeff? Eu tinha 4 anos, eu assisti. Pelo amor de Deus, tu tá usando o que? Tu vai de campo também? <laughs> Para, menino. Mas a torcida Santa não tem o que discutir isso, não. A mais fiel, a maior do Nordeste. Indiscutivelmente, a mais fiel a torcida mais foda nesse sentido. Agora, de quantidade. É porque é foda, né? Quando tá bom no bom, todo mundo aproveita o a vibe, o papo. Não, ô, ô, Se o da Cruz tivesse uma fase boa dessa, ia ter muito mais jogo. Ô, Léo, Léo, você acompanhou a Série B do ano passado, você viu que todo jogo do esporte foi lotado. E outra? A ilha do, da a ilha 28 mil. 25, todos os jogos, tô mentindo. Esse ah, eu tô defendendo, eu tô, tô só. Esse negócio. <laughs> esse negócio tá, em cima do muro, tá em cima do muro. Esse negócio de o esporte bater recorde em arena é porque ainda não botaram um jogo de. Também porque ele não foi, né? Mas Você também tá porque não botaram um jogo de final ou um jogo importante do Santa Cruz na arena. Porque Pô, se jogo, colocar. Tá assim, final Chico Sainz lá na arena, né? Se colocar o Santa Cruz bater esse recorde em um instante. Final da série. Pega a uma final aí, bota isso. Santa Cruz não sei quem. Pra tu ver, ah, Mas que ele vai chegar na final? E o valor do ingresso também? Vou te botar é. lá, né? Não, vou te botar 100, a, a gente vai. Conto, tem mérito, né? o retrô. É, lá botou a 150, a gente foi pra torcendo do retrô. Hum, hum, meu Deus. Quero ver. É muita humilhação. Ó, Léo, eu tava só te esperando aqui, porque eu tô o cara da cachorrada. Eu quero tua ajuda, é porque torta. hoje tem que ter torta na cara, né? Vamos. Só como é baixo orçamento, vai ser. O negócio de cabelo? é. É, creme de barbear. Aproveita a minha é. roda tá grande tem é um É barbeador. o suficiente. Eu tô com umas perguntas aqui, Léo. Umas perguntas. Quem errar, vai levar. E tipo assim, eu não vou ser injusto, né? Posso subir na mesa? Posso subir? Não, não, porque você <laughs> não é vai dar. Mas, veja. Ó, Marconi Ei. é torcedor do esporte. Pega água, porra. Porra, pega uma água. <laughs> pega uma água, água tá tá... <laughs> <Eu sou risos> pro cara. É a água dos caras, pô. Eu sou ruim de prazer, então. Ó, vai, não tomei vai café porra. ainda, eu velho. Léo, aqui eu tenho o seguinte. Ó, <laughs> <laughs> Ó, aqui. Perguntou, não vou ser injusto, não. Vou perguntar do esporte, pra marcar ele é esporte. Vou perguntar náutico e perguntar Santa Cruz. Se não souber, pô, não souber responder coisa do seu time, vai levar a torta tô na tô cara. Que... Vocês são torcedores ilustre. É... Vocês são torcedores ilustre, bem. tem que saber. É, então eu não sou tem ruim que de responder é essas coisas, então Não é. vai precisar ser usado comigo, não. não agora não, aí tem mais tempo, porque gente não faz não. nada. Não. Você, tem, você é mais velho, você sabe. Tem mais tempo pra ajudar o time, é Tu vai dar Vamos agora, vai pro lado dali, lá fica ali no meio dos dois, que você vai putar a tortada. A tortada de Jefferson, deixa que eu fico aqui desse lado. Vamos embora. Leva a cadeira, oh, é. Deixa aí. A cadeira, oh, né? vai sentindo o cheirinho do gel. Cheiroso, vice. Fica lá no meio E ele, ele colocou com força mesmo lá ele, não foi? É, é, eu vou botar a sua aqui, meu filho, pra você ficar de gracinha aí. Fica achando que. Okay, okay. Ele colou na edição da final do pernambucana. Ah, é assim, <laughs> é. é, assim. Olha, já fica aqui com uma. Bora, pergunta. E vamos já começar. Puxa. E ele já fala com <laughs> medo, já puxa pro lado inteiro. É, vamos mesmo. começar. Vai demorar um pouquinho. <laughs> é tranquilo, gente. Eu, a primeira pergunta é tranquila. Vai pra quem? Pra Marconi. Marconi. Quantos, Marconi. Quantos Marconi. títulos Pernambucano no esporte? Pode fazer uma pergunta pra Marconi? Deixa. Marconi, você sei é o quê. Cigano, é? Tanto que Aí dentro. <laughs> vamos para a pergunta, é simples a energia parou, mas a gente vai terminar de todo jeito papai, esse podcast pode ficar sem final não torta na cara, para saber quem é que é torcedor de verdade bora lá Léo, fica aí preparado começando com Marconi Chaveiro quantos títulos pernambucanos tem o esporte? 43, 43 títulos gaguejou, mas acertou gaguejou, é, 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 mas acertou agora. É, vamos aí, lá aí também é muito fácil. quantos títulos tem o Náutico? Aí agora? É pra mentir ou pra falar a verdade? Ele nem sabe? Sei, mas eu tô confuso, tu acredita? Você como? não sabe, não. não? Sei. Qual? 38. <laughs> 23. Errou! É, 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 é eu, é eu! É eu! Eu ia falar 24, mas eu me neguei. Eu ia falar 24, quatro, tudo pá. Aí dentro! Ele vai botar! Ele deu valendo mesmo a ele! <laughs> eu tava aí! Eu vi em é novela! Eu gostei! Vamos lá, vamos lá! Eu ia falar eu Eu ia falar foi Quantos títulos tem o Santa? O maior 29 títulos! Acertou! Acertou! Bola. Agora vamos lá! Eu quero o Lucas de novo! <laughs> Lucas de novo! <laughs> Vamos lá. É Tem que responder doido. rápido. 5 segundos pra responder. Deixa eu para lá, te Jogador para do Náutico com a letra W. W. 4, 3, 2, 1. Qual? É. Vai... <susurra> perdeu? Ô, já já falou. Seu, só... perdeu, torta nele, pai. Tinha Tinha um torta um muito torta fácil. Nele. Vai, torta, torta nele. Vai, que joga agora, joga o náutico. Já jogou. <laughs> podia uma... Se cega, é, se cega! É, agora aqui, ó. Marconi Xaveiro. <laughs> é uma mano. pergunta que é do seu tempo. Você com certeza vê esse time jogar Eita. e encantar. E Cinco jogadores do esporte do título de 87. Do título de ah, 87? Cinco. E aí, é, foi, eu sou, eu sou, eu sou, eu sou. Deixa eu, eu pegar, de dar fechando a careca dele. Eu calmo, eu calmo. É fácil. É, caramba. A lei do retorno, a lei do retorno. Ei, cadê, cadê? E na final, é, vai ser assim, viu? Vai ter a lei do retorno. para pra finalizar, eu tenho uma pergunta aqui. Do torcedor do Santa. Então, rapaz, deixa eu colocar aqui. Aqui não tem que, que mão ser o seu para... colocar aqui. Mas eu não vou errar, não. Não vai eu não vou errar. Não errar, meu. não. Ei, grava aqui, grava aqui, grava aqui. Ai, vamos. meu Deus, gente. Nossa. Posso? Posso? Vou pegar mais um pouquinho daqui emprestado. Tá. Ele tá com vontade disso. É, não, é porque saiu um pouco na sua, né? Na ponta da é. sua vez. Pega, serviço, pega esse daqui. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Pra finalizar. Pra finalizar, a pergunta é assim. Porra, eu aqui. Léo, vamos embora que essa aqui é a última. Bora, bora, bora. Ó, em que divisão <laughs> o Santa Cruz jogava em 2008? Peraí, peraí, peraí. 5, 4, 3, 1, 2, 1, sério, sim. O miserável, acertou, velho. Acertou? Acertou? Não, acertou. Não, calculei rápido aí. Ah, leva, sim. Ah, demorou muito, demorou, demorou muito. Demorou demais. Finalizou. Tá morto, tá morto. Acabou, acabou. Pô. Ele nem sente, pô. Tá morto já, foi de É isso aí, encerra aí. Gente, Teve que fazer assim. Muito obrigado. Teve que ser desse jeito pra finalizar. Obrigado a todo mundo que acompanhou aí. Ficou esperando por horas e horas pra terminar, mas terminou na resenha e precisava deixar ver. esse conteúdo pra vocês. E a luz ainda tá assim, ó. É valeu bom, pra sempre. gente! Dá um abraço aí pra galera, todo mundo aí que tá participando. Valeu, valeu papai! Valeu, valeu, tamo junto. Falou, Falou galera! Beleza, Papai Noel! Falou! Valeu! E é aí, okay, faltou? Mais, tá né? Mm-hmm. <laughs>